Estamos aqui para conferir gameplay de Zeldinha Echoes of Wisdom! E a Nintendo agora já joga você pra campo, velho. Não apresenta nem menu do jogo. Eu gosto disso. Vamos lá, depois eu mando os recados iniciais. A gente está jogando graças a apoiadores, tá? Eita! É Link? É um pássaro, um avião? Será que já é a Zelda? É o Link. Que demais! Que demais, velho! Ai, não! Caralho, meu irmão! Você... Eita, porra! Acho que eu vou perder os upgrades, né? Que o Link vai sumir, né? Pra você controlar a Zelda. Gente, enquanto vocês estão vendo essa cena aqui, ó, esse primeiro vídeo tá disponível pra todo mundo, certo? Pra todo mundo. A partir do segundo, exclusivo dos apoiadores. Vem pro Apoia-se, com no mínimo 5 por mês, você apoia meu trabalho e tem acesso a todas as lives, aos vídeos de jogos, tá certo? Além, né, do conteúdo de One Piece, leitura dublada com imagens do capítulo, análise completa. E olha, eu queria muito agradecer esses apoiadores aqui. Foram eles que participaram da vaquinha da Nintendo e garantiram não só o Zelda Echoes of Wisdom, mas também Mario & Luigi Brothership, que a gente também vai cobrir em novembro. Então, Ítalo Gabriel, Bruno Alves, Felipe Moraes, Argel Alcântara e Marcos Cotona, muitíssimo obrigado, tá? Obrigado a vocês, queridos. E aos demais apoiadores que apoiam o trabalho de maneira geral. Queria mandar um beijo especial pro Juan, que é empolgadaço com a Nintendo, tá aqui na live, né? Porque esse vídeo veio de uma live. Então vamos lá. E segue os moldes do remake de Link's Awakening, né? Que é uma parada que pega o estilo de visão do A Link to the Past, mas tem um gráfico de biscuit, né? Eu gosto dessa estética. Por seguir uma linha gráfica do Link's Awakening, e o Link's Awakening se passar na linha do tempo do herói caído, eu acredito que esse jogo também se passa na linha do tempo do herói caído, né? Pô, ele pula, ó. Que da hora. Pô, deixa eu ver o que é que tem aqui. É subir escada. Ah, não. Aqui é obstáculo, né? Da hora. Eu preciso de escudo, meu irmão. Aqui é ataca primeiro, pergunta depois. Ai, que bonitinho, velho. Cara, eu tô muito feliz, velho. A Nintendo sempre consegue criar essa sensação em mim. Da hora, né? Travar a mira. Jogar videogame é muito bom. Ah, é, né? A gente tem um arco aqui no X, ó.
muito bonitinho, velho. Clássico, né? Já começa no final de um jogo. Ah, é você de novo. Em português! Aí, fazendo o básico, viu, dona Nintendo? Pô, parabéns. É você de novo. Irritante como sempre. Dessa vez, porém, sua interferência é bem-vinda. Assim me livro de vocês dois de uma vez só. É o Ganon porcão. É total a linha do tempo do herói caído. Se garante, né, velho? Reflexo do caralho ele teve aí, pô. Imagina se ele não atira essa flecha. Zelda ia ficar aí pra sempre. Muito fofinho, pô. Ai, não. Pulinho. Ai, gente. Ó. Você obteve a capa do espadachim. É o traje com capuz deixado pelo espadachim vestido de verde. Se usá-la, o seu rosto ficará coberto quase que por completo. É, bem a princesa e o cavaleiro do Tezuka, né? Ela, pra se provar corajosa pro povo, vai ter que se disfarçar de homem. Porque a capa do Link, caramba! Eu morri, foi? Eu não sabia... Caralho, velho. Primeira morte aí, hein? Depois falam desses Souls-like aí que é difícil. Vai, Luzinha. Me guia, me guia. Pra mim era pra eu me esgueirar ali. Meu irmão, esse paredão aí... Toma distraído. Minha gente! Vai me alcançar! Aí, tá ali esse salsifufu aí, hein? É porque esse... Vortex...
Parou no meio do caminho. Bichinha, né? Porque e aí, velho? O herói desapareceu. Vulcão, montanha de neve. Eita! O vulcão geralmente ficava no local onde tá essa montanha de neve, né? Não é bom. Pô, é muito o estilo gráfico de Earthbound, velho. Você vê que tá se expandindo, né? Tem que impedir isso. Nossa, eu fiquei lembrando de Majora's Mask agora. Uma sensação de agonia aquele jogo. Ah, que alívio. Como é bom vê-la salvo. Ah. Vossa Alteza está bem? Estávamos tão preocupados. Uma semana desaparecida é muito tempo. Os soldados procuraram todos os dias sem descanso. Achamos que Vossa Alteza havia desvanecido. Viva! A princesa tá bem! Infelizmente, agora há uma fenda considerável aqui. Mas o que importa é que você está de volta. Princesa Zelda, permita-me dar as boas-vindas à Vossa Alteza mais uma vez. E perdoe minha petulância, princesa, mas sugiro que vá ao encontro do rei. Creio que ele ficará muito aliviado ao saber que Vossa Alteza retornou sã e salva. Burgo de Hyrule. Hyrule é meu... Ai, gente... As casinhas... Eu não aguento... Ufa, é um alívio tê-la de volta, sã e salva. Madame Impa anda uma pilha de nervos desde que você foi sequestrada. A essa hora, ela já deve estar no castelo. Uma visita de Vossa Alteza certamente a tranquilizaria. Vamos lá. Caramba, velho. Alteza, fico feliz que esteja bem. Tenho certeza de que todos no castelo ficaram aliviados quando souberem do seu retorno. Ah, cuidado onde pisa perto da fenda. Ela surgiu de repente, mas pelo menos não parece estar aumentando. Ainda bem que nenhuma pessoa desvaneceu por conta dela. Por enquanto, todos do burgo estão a salvo, mas todo cuidado é pouco. É jogo conforto isso aqui, pô. É a Impa? Ah, minha querida, é um alívio vê-la salvo. Seja bem-vinda, princesa. Ainda não acredito que eu, Impa, não consegui impedir sua captura. Nunca me senti tão impotente. Além do seu sequestro, fendas surgiram por toda parte, semeando pânico por aqui. Acredito que o seu retorno trará grande conforto para o povo. Confesso que, apesar de confiar na sua capacidade, não tinha esperanças de que você conseguiria retornar sem ajuda. Ah, eu e minha grande boca. Desculpe-me, Alteza. Estou tão emocionado que perdi a compostura. Agora vá, anda, o rei está aguardando. Vou preparar a banheira enquanto isso. Aposto que você está precisando de um banho bem quentinho, não é, minha querida? É o rei Hyrule mesmo, véi? É Ramses? Não sei o que, Hyrule? É ele aí. O Papai Noel, pô. General Destral. Alteza, você voltou? Que alívio! Ministra Sestria. Nem imagina como estamos felizes com o seu retorno.
Porém, é vergonhoso que não tenhamos conseguido encontrá-la. Em meu nome e em nome da ministra Sestria, peço desculpas por não termos conseguido ajudá-la. General Destral, ministra Sestria. Como pai, agradeço a intenção, mas a ocasião pede uma comemoração e não lamentos. Minha querida Zelda, me alegra tê-la de volta em casa. Venha cá, quero vê-la de perto. Ah, que alívio! Você parece estar bem e sem nenhum arranhão. Então, filha, conte-nos. O que aconteceu com você? Um monstro azul a aprisionou e um espadachim vestido de verde veio ao seu resgate. Minha nossa! E após derrotar o monstro, uma fenda apareceu e engoliu o valente espadachim? Quer dizer que devemos agradecer ao tal espadachim por ter salvado sua vida? Então ele foi engolido pela fenda, mais um desvanecido. Infelizmente. Espero que ele esteja bem. Desvanecido. Um termo pomposo para um destino cruel. Ser vítima de uma fenda. Sim, é um fenômeno assustador. Há muito que o nosso amado reino vem sendo assolado por fendas e desaparecimentos. Desde que o mundo é mundo, fendas surgem e surrupiam nossas crianças. Caramba, então é pré-estabelecido, né? Que essas fendas existiam. Pra mim era uma parada que o Ganon tinha invocado no desespero diante da derrota. Sempre estivemos atentos aos desvanecimentos. Porém, apesar de todos nossos esforços, nunca fomos capazes de prevenir o aparecimento das fendas. Para os que ficam, não há o que fazer, a não ser se conformar com a dor da perda de entes queridos. No momento, relatos de desvanecimento por todo o reino não param de chegar. Antigamente precisávamos ficar alertas pelas crianças, porém adultos também estão desaparecendo. Fico imaginando o que agravou essa situação. Por ora, precisamos concentrar nossos esforços em encontrar o espadachim. E logo... Vossa Majestade! Acho que eu dublei meio fraco, né? Deveria ter sido um... Vossa Majestade! O que aconteceu? Vamos, fale logo, soldado! Trago notícias terríveis! As fendas, elas estão causando problemas graves! Ah, não! Soldado, você tem mais detalhes? Sim, Vossa Majestade! Fomos comunicados que alguém foi engolido por uma fenda no vilarejo Meridionor. E também fomos informados de que outros foram atacados por monstros escuros na pradaria de Hyrule. Isso é muito preocupante. Soldado, obrigado pelas informações. Eu não sei se é Meridionor em francês, né? O Au. O Meridional mesmo, com U, né? Diga às tropas que se preparem para partir imediatamente. Sim, Vossa Majestade! General Destral, ministra Sestria. Majestade! Ministra, continue investigando o fenômeno das fendas. Encontre uma forma de resgatar aqueles que desvaneceram. As suas ordens, Majestade. General, lidere suas tropas e trate de se encarregar dos monstros. Ao combate! Agora mesmo, Majestade! Temos que salvar o reino desta crise. E para isso precisamos entender melhor as fendas e encontrar os desvanecidos. Eita, rei! Eita! O povo vira pedra. Não é só que some, não. O povo vira pedra. Será que vai ser Ganon, chefão? Olha.
Caramba, gente! Guardas! Vão prender a Zelda. Leve-na imediatamente ao calabouço! Levar Sua Alteza para o calabouço? Sim, minha filha criou a fenda atrás de mim. Não podemos permitir que ela continue utilizando um poder tão nefasto. Caramba, ainda botam impostores, velho. Sei que é difícil de acreditar, mas o General Destral e a Ministra Sestria são testemunhas do ocorrido. Eles viram com seus próprios olhos. Não fiquem aí parados. Levem-na para o calabouço imediatamente. Sim, Vossa Majestade. Bichinha, pô. Solta a Zelda! Ah, não. Por que prendemos a princesa? O que deu na cabeça do rei? Você não ficou sabendo? Parece que foi ela quem criou a fenda na sala do trono. Ah, o quê? Você só pode estar brincando. Então, se isso for verdade, ela também é responsável pelas outras fendas que apareceram no reino? E enquanto ela estiver entre nós, as fendas continuarão surgindo. Ouvi dizer que o rei planeja condená-la à morte para salvar o reino. Eu ainda não consigo acreditar que a princesa faria algo assim. Acabou o jogo. Yeah. Sabia que essa luzinha ia falar com ela. É uma fada, né? Você consegue me ver? Meu nome é Tri. Tri legal! Pô, os gaúchos piram, hein? Aquele monstro azul também me capturou e eu tenho observado você desde então. E por isso te segui até o castelo. Ah, como é o seu nome? Eu deveria ter perguntado antes. Desculpa. Qual é o seu nome? Zelda, certo. Vou memorizar. Zelda, sua vida está em perigo. Quem te colocou aqui foi um rei, certo? Vi que ele deu início aos preparativos para sua execução. Quando eu soube, achei melhor falar pra você. O rei e os outros dois foram engolidos pela fenda. E os três que saíram de lá são meio estranhos. Você também notou? Ah, então você acha que eles são impostores? Que palavra engraçada. De todo jeito, é melhor você sair daqui logo. Ficar é muito perigoso. Se conseguirmos salvar as pessoas que foram levadas pelas fendas, talvez a gente descubra o que está acontecendo. Infelizmente, ninguém consegue voltar das fendas por conta própria. Zelda, precisamos unir forças para salvá-los. Mas antes de mais nada, temos que sair daqui. Vamos lá! Eu não sou intransponível não, mulher. Você não consegue passar? Que interessante. Já sei, vou te emprestar o meu poder. Que da hora o cajado. Você pegou o cetro do Tri emprestado. E se tá com gênero masculino, né? Então é ele, o Tri. É um cetro misterioso com a mesma cor do Tri. Emana um leve calor. Nesse mundo eu consigo criar ecos das coisas. Não sei do que você precisa, mas tenho certeza que isso vai ser útil. Basta ficar em frente de algo que brilhe e apertar ZR. Mesa memorizada.
Isso mesmo, é assim que você memoriza algo. Aperte Y para ecoar qualquer coisa memorizada. Veja só, bom trabalho. Você acabou de criar um eco. Aperte ZR quando estiver perto de um eco para apagá-lo. Se quiser apagar todos os ecos que criou, segure ZR. O que for memorizado com ZR pode ser ecoado com Y, mas a quantidade de ecos que você consegue criar vai depender da capacidade disponível do poder do Tri. Aperte ZR para apagar os ecos. Se quiser apagar todos de uma vez, segure ZR. Beleza, mas o Tri acabou de dizer, né, dona Nintendo? Oxê. Ah tá, eu confundi os botões. Agora podemos sair daqui. Vamos! Véi, que segurança é essa dessa prisão, véi? Nossa, lembra o Wind Waker. Que começa o jogo, não é bem no início, né? Mas, digamos que a primeira dungeon é você tendo que se esconder. E esse guarda aqui? Caixa de madeira memorizada! E ó, tem uma enciclopédia, ó. Que da hora. Leve pra flutuar na água, isso é importante. Zelda, segure o direcional pro lado pra ver os ecos memorizados. Então use a alavanca da direita pra escolher um eco e solte o direcional da direita pra selecioná-lo. Erguer? Pô, como é a Zeldinha, não sabia que ela ia erguer uma caixa e jogar com tudo, não. Não, não, meu Deus. Não! Alto lá! Será que eu tô com a caixa ainda? Alteza, como conseguiu escapar? Bem, sua prisão foi decretada por ordens de sua majestade, então imploro que não tente fugir. E aqui é bom, ó, que eu só... Só preciso fazer dois pra subir, né? Que da outra vez a gente fez umas três mesas, né? Muito da hora, né? Porque são os desenvolvedores criando mecânica a partir do fazer jogos. A propósito, outro dia pra testar uma teoria eu quebrei um vaso e o General Destral veio correndo. Aposto que você ouviu o sermão daqueles. Na verdade não, eu entrei em pânico e joguei outro vaso pra longe e ele seguiu em direção ao barulho. Sorte sua que o General é uma pessoa simples. Então, precisa? Ah, não precisa, né? Mas acho que eles deram uma dica pra outra coisa. Vou
Vaza do castelo memorizado. E aí, ó. É, aqui não precisa, né, selecionar, é mais... Olha a estátua da deusa Hylia. Zelda! Que alegria vê-la salva. Você não está ferida, está? O que se passa na cabeça do seu pai? Onde já se viu insinuar que minha doce Zelda é responsável pelas fendas? Que disparate! O rei, o general e a ministra são impostores? Ah, você conseguiu escapar graças à ajuda de Tri e do cetro dele. O poder do cetro pode ajudar muito a Zelda. E esse Tri, onde ele está agora? Acho que não o conheço. Só Zelda vê. Zelda, acho que você é a única que consegue me ver. Interessante. O mundo e seus mistérios. Bem, aconteça o que acontecer, sempre estarei ao seu lado, minha querida Zelda. Sempre. Vamos, você precisa sair daqui e rápido. O rei impostor planeja executá-la. Porém, com esses trajes, você será identificada rapidamente. É melhor você se trocar. Que tecido azul é esse? Ah, é a capa que o espadachim estava usando? Não é bem do seu tamanho, mas é uma ótima forma de se encobrir e passar despercebida. Rápido, coloque-a antes que alguém apareça! Você colocou um disfarce. Ele esconde sua identidade e permite que você se movimente com facilidade. É muito útil, embora tenha um cheiro de guardado. Eu ia ler guardanapo. Aperte R pra girar rapidamente. É? Vestida assim será mais fácil pra você andar sem ser reconhecida. Ah! A princesa fugiu! Precisamos encontrá-la! Eita, nós! Parece que temos companhia. Deixe que eu cuido disso. Yeah. Madame Impa, quem é essa pessoa aí? Não seria a princesa, seria? Se for, saia da frente, pois precisamos levá-la conosco imediatamente. Eu saí da frente? Nem pensar. Ela é ninja, né? Do Sheikah. Aí, ó, nas costas dela. Antes de ir, princesa, leve isto. Você recebeu um diário. É um presente da Impa. Entre suas páginas há um mapa. Que da hora! Que legal, né? E uns pontos de interesse mais bem marcados aí no mapa já. E acredito que quando a gente andar é que ele vai ficar colorido, né? Algo do tipo. Mas é interessante que já... Não só o pin que tá piscando aí, mas... Enfim... Os pontos de interesse de cor mais escura, né? É como eu falei, né? O vulcão no A Link to the Past, se eu não me engano, é onde estão as montanhas de gelo. Se eu não me engano... E ali, aquela parte do oásis lá embaixo, me lembra o Breath of the Wild, até Tears of the Kingdom, né?
Castelo de Hyrule é sempre no meio. Vá até a casa marcada com esse pontinho. Mencione meu nome e você receberá a ajuda que precisa. Por ali! Mais à frente, você encontrará um atalho para sair do castelo. Use-o para escapar. Não se preocupe, Zelda. Nos veremos novamente. Agora vá. Rápido. As Fendas Misteriosas é a missão principal. Olha aí, ó. Talvez seja pra eu me disfarçar, né? Arbusto decorativo memorizado. Eita ferro. É que aí seria apelação, né? Caramba. Ah, já entendi. Eu tava fazendo mais difícil. E aí, velho? N maneiras de você resolver um problema, né? Cama velha memorizada. Olha lá em cima, ó. Assim que ela corta o matinho, ela gira. Você obteve uma rúpia. Legal. Que da hora. Pedregulho memorizado. É só apertar a alavanca que ela vai lá pra baixo. Aí, ó. Pô, isso é muito da hora, velho. Sabiam, né, que em Tears of the Kingdom a habilidade de você subir no teto e perfurar o teto e sair em cima? Eita! Isso é ferramenta de desenvolvimento que eles transformaram em habilidade, né? Mesma coisa aqui com esse Echo. Você, quando tá fazendo o level design, você coloca a caminha, a caixa, não sei o que, ele... Velho, por que a gente não transforma isso num poder? Outra fenda! Faz tempo que fendas aparecem por aí. Fechá-las era o nosso dever. Só que meu poder não é suficiente para cuidar de uma fenda tão grande quanto essa. É melhor a gente se afastar dela por enquanto. Pô, e acredito
Que a gente consegue deixar 2, 3 ecos de uma vez, né? Acredito que vai aumentar. Eita moléstia. Bichinha, rapaz. Ótimo, você acordou. Agora vamos. Pedra memorizada. Caramba, eu quero ver como é que o jogo vai limitar a gente, velho, porque... Pode ser muito apelão isso aqui, né? É, né? A quantidade de vezes. Mas vamos ver, que eu tô ligado que pelos trailers vai ter eco de inimigo também, né? Onde será que estamos? Talvez o negócio que aquela pessoa te deu possa ajudar. Acho que o nome era... mapa? Aperte menos pra abrir o mapa. O ícone da Zelda indica sua localização atual. Ô, louco, velho. A gente tava no castelo. Onde a gente veio parar? Ah, é. Vai ter que sair por cima ou pelo lado e dar a volta e vir pra cá. Ah, um monstro! E ele te viu. Zelda, você consegue enfrentar monstros? Pelo visto, não, né? Olha a aguinha, velho. É, eu tenho que fazer eles lutarem como pokémons. Meu amigo. Ah. Oh, você tem que derrotar pra poder memorizar. Zol memorizado. É o nomezinho do monstro, né? Ah, você memorizou um monstro. Monstros derrotados deixam pra trás algo brilhante que permite que você memorizá-los como acabou de fazer. Monstros memorizados com ZR podem ser ecoados com Y. Aperte ZL para mirar o ataque dos ecos em alvos específicos. Da hora. Da hora, velho. É como o Juan falou, velho. This is videogame. Oh, e ela nada, ó. Ó. Você obteve um fragmento de coração. Junte 4 para aumentar seu número máximo de corações. Ah,
e você Mego. Que bonitinho. Ah, que é a primeira vez que eu pego um D5, né? Eu tenho que me habituar. Que da hora, ouriço do mar memorizado. É que eu só lembro dos inimigos de Mario, né? E esses inimigos no jogo de Mario eles são indestrutíveis, né? Eu nem tava pensando em jogar algo neles e pá. Caverna da Praia. Que da hora essas partes lateral. Morci memorizado. Olha que da hora, o Juan tá falando que dormir na caminha que a gente pode conjurar recupera coração. Peraí. Pô, velho, isso é muito engenhoso, pô, porque você fica usando sua criatividade, né? Sabia que ia dar esse chabu aqui, ó. Porra. Porra. Deixa eu botar aqui. Como é que cancela todos, hein? Não é só segurar, né? Ah, tá, entendi. É, era isso que eu tava temendo, ó. E agora? Ou então eu posso subir por aqui, né? Mas ela não sobe. Ah, pô, ela só. Ah, caralho, sabia não. 3 anos depois. Já faz. Oxi. Você obteve um fragmento, junto 4. Tamo com 2 já, né? Maravilha.
sonora, gente. Estamos chegando. Bem-vindo ao vilarejo Meridiono. Normalmente as coisas por aqui são bem tranquilas. Só que não tem sido esse o caso. Ah, se o Link estivesse aqui. Quem é Link? Link é um rapazote que mora aqui no vilarejo. Ele é um espadachim de primeira. Ele resolve muita coisa por aqui. Monstros, ervas daninhas, qualquer coisa mesmo. Mas ele deixou o vilarejo logo agora, quando nós mais precisamos dele. Que curioso, inclusive ele usa uma capa igualzinha à sua. Ah, Link, espero que ele esteja bem. E o que é que houve? Uma fenda apareceu ao norte daqui e cresceu tão rápido que um de nós ficou preso lá dentro. E pior que não dá nem pra ir pro castelo de Hyrule pra pedir ajuda porque a fenda tá bloqueando o caminho. Desculpa, eu preciso ir. Cuidado por aí, hein? Ó... Cama elástica memorizada. Porra, Zelda, memoriza o machado aqui, pô. Vaso memorizado. Mas eu não já tenho, né? É o vaso do castelo. É, dá na mesma, né? A utilidade. Vândala! Oxi, pera aí! Tem uma estátua de coruja aqui. Que não serve pra nada. Você obteve um frasco de néctar floral. É possível usar esse ingrediente para recuperar corações, mas o efeito pode ser potencializado se ele for misturado a bebidas. Da hora. 5 frascos de néctar floral. Caralho, velho, que joguinho gostoso de jogar, gente. Pô, velho, eu queria um remake de Pokémon assim, velho. Tem um cara lá em cima vendo uma fenda, né? Tá. Ah, ó. O pilar de teletransporte foi registrado. Você pode viajar pra esse ponto quando quiser usando o mapa. Ah, ficou iluminado. Isso é um pilar de teletransporte. Eles são muito úteis. Como as fendas podem aparecer em qualquer parte, podemos usá-los para ir rapidamente de um lugar para o outro. Uma vez que você interage com um, podemos nos teletransportar até ele. É bem cômodo. Após ativar um pilar de teletransporte, Zelda poderá viajar àquele lugar usando o mapa. Beleza. As
pilares de teletransporte podem ser encontrados nos mais diversos lugares. Se você vir algum, não deixe de ativá-lo. Ó, vamos falar com o moço lá em cima. Dali, Tiaguinho Gabriel! Ei, você consegue me ouvir? Ah, quem é você? Aliás, não importa. Será que pode nos ajudar, por favor? Ué, essa capa parece a do Link. Eles estão na moda ou é impressão minha? Quer dizer, esquece isso. Agora não é hora de jogar a conversa fora. Minha esposa foi engolida pela fenda. Meu bem, consegue me ouvir? Eu tô aqui! Carai, bicho, eu tô muito encantado por esse jogo. Sinto a presença de várias criaturas nessa área. O lugar marcado com um ícone deve estar logo adiante. Maçãs isolantes. É possível usar esse ingrediente para recuperar corações, mas o efeito pode ser potencializado se ele for misturado a bebidas. É, velho, você tem que explorar, né, as coisinhas. Pô, tamo ficando rico, hein? É, eu acho que é melhor... Ó, eu até vou tentar subir, mas pelo mapa já tá mostrando que... Ui, meu Deus! Da hora, cobra memorizada. É, tem umas quedinhas de frame no modo TV, né? Que eu acho meio paia. Ó. Eita porra. Caralho. Porque, velho, se eu puder memorizar esse inimigão aqui... Olha aí, ó!
Moblin com lança memorizado. Ah, fadinha. Tá. Então, ó, estamos conseguindo subir por fora, né? Tem umas cavernas, tem umas entradas que eu quero ir também. Tipo essa aqui, ó. Porque aqui... É, aqui não tem mais saída, né? Deixa eu voltar aqui. Pra ver o que é que tem. Ó, Ignisol. Aí você vai poder usar elementos assim, né? Que da hora. Aí, ó. Garrafa feérica. Velho, garrafa é um item muito bom no Zelda Antigo. Porque é neles que você coloca itens importantes pra consumir. As fadas amam essas garrafas resistentes e pulam pra dentro delas. Ó, e a gente perdeu, né? Que a gente foi primeiro lá em cima, pegou a fada e agora é que pegou a garrafa. Faz parte. Eu tava achando que essa caverna já ia me levar pro ponto principal. Aí agora, ó. Vamos ver qual é aqui. Bicho é duro na queda, viu? Kikatu. Que da hora. Só mais um e a gente fica com 4 corações. Ruína Meridiano. Sonora, bicho. Na flautinha, pô. Eita, a gente já viu que esse bicho é forte, né?
Eles são muito bobão, né, velho? Pô, pertinho, né? Um ponto de teleporte do outro. Pô, e agora? Aí vira Pokémon, porra. Que massa. Nossa, eu acho que a gente ganha algo aqui, hein? Eita molesta. Será que se a gente... queimar a planta, né? Atacaxi. Ué. Pô, e aqui, eu acho que se eu derrotar eles... Dez cachos de uvas revigorantes. Beleza, é importante misturar com bebida, né? É,
era pra cá, ó. Agora que eu tô ligado no minimapa, ó. Ah, era esse o lugar onde você queria ir? Parece que a Finda tá bloqueando a porta. Zelda, meu dever é fechar fendas. Eu tenho muitos companheiros com os mesmos poderes. A gente trabalha junto pra fechar as fendas. Vai, deve ter que achar em cada templo um amiguinho do Tri, né? Geralmente meus companheiros reparam as fendas rapidamente, então é estranho que essa ainda esteja aqui. O que será que aconteceu com eles? Zelda, me ajuda a investigar o que tá acontecendo. Acho que meus companheiros estão na fenda e se o encontrarmos, poderemos fechá-la rapidinho. Por aqui. Precisamos encontrar um lugar onde um portal de acesso possa ser criado. Daqui? Agora eu acho que se a gente for naquela área grandona, aí deve rolar. Eita, eu poderia ter me teleportado, né? Aí, ó. Bem que eu sabia. Estou sentindo a presença dos meus companheiros na fenda. Mas parece que eles não conseguem se mover. É como se estivessem presos de alguma forma. Deve ser por isso que não conseguiram fechar a fenda ainda. Se entrarmos na fenda e conseguimos resgatá-los, poderemos nos unir para repará-la. Juntos, nós podemos ajudá-los, Zelda. Vem comigo. E da hora, né? Que é tri, trifossa e tem os três triangulinhos ali, né? Podemos entrar agora. Vamos salvar os meus companheiros. Que da hora, né? Você passa da dungeon e libera o mapa. Eita, floresta meridional inerte. Esse é o mundo inerte. Tudo que você vê flutuando aqui foi absorvido por uma fenda. E mais cedo ou mais tarde, tudo que chega aqui vai se desfazer e desaparecer por completo. Eu e meus companheiros temos o poder de restaurar o que as fendas absorvem. Falando disso, sinto que meus companheiros estão um pouco mais à frente. Vamos, Zelda! Olha! Minha gente! Esposa do cara, véi! As pessoas que são absorvidas por uma fenda ficam imóveis como se estivessem petrificadas. Se permanecerem assim por muito tempo, elas desaparecerão. Mas isso não vai acontecer com você, Zelda. Você é especial. Deu pra notar, né? Thank you.
Vai, vai, dale! Meu Goblin. Oxê. Maldito! Sou bom. Da hora, velho. Diferentão, né? O esquema de dungeon aqui. A ministra! Essa pessoa estava no castelo. Se conseguimos reparar essa fenda, podemos trazê-la de volta à normalidade. Aqui é o lugar em que você estava aprisionada. Sinto que estamos mais perto dos meus companheiros. Eles estão mais à frente, mas estamos quase lá. Oxi, doido. O pilar de teletransporte foi registrado. E aqui já começa o mapa da dungeon, né? Trampolim? O que são esses triângulos? Ah, tinha que falar com a pedra. Essa é uma rocha peculiar, não acha? Quando estou reparando fendas, sempre tenho que mover objetos, sabia? Aposto que essa habilidade também seria útil para você. Se você me guiar com o cetro, posso sincronizar os seus movimentos com o objeto que quiser mover. Fique de frente pro pedregulho e me guie com o X. Estamos sincronizados. Agora tente se mover. Use X para guiar Tri. O monstro ou objeto que Tri tocar serão sincronizados e passarão a imitar os movimentos de Zelda. Também é possível apertar ZL para mirar no que você quiser que Tri sincronize. Ah, meu parceiro, que da hora. Apelão esse jogo, né?
Aí como é? Ai, meu Deus. Depois botar essa pedra. Eu vou aqui. Porra, tomara que a pedra não esteja no mesmo lugar, né? Acho que não vai estar, não. Teátula memorizada. Mas aí... Caraca, que apelação, porra. O mapa! Agora você pode ver a disposição da masmorra e desta área no mundo inerte. Aperte menos para abrir o mapa da masmorra. Beleza, pra alternar entre a visão do seu mundo e a do mundo inerte, aperte os direcionais. Ó, aqui era só um baú, ó. É que eu não tinha o mapa ainda, né? Então vamos lá pegar. Porra. Quem é que cava aqui? Ninguém, pô. Ah, peraí. Pô, é a Ultra Hand de Zelda Tears of the Kingdom. 5 tabletes de manteiga luminescente. Beleza, é fermentada de forma a brilhar intensamente, imprópria para o consumo no estado atual. Da hora. Se tiver algum lugar escuro, acho que a manteiga luminescente vai servir, né? E eles são muito engenhosos pra você não ficar usando essa combinação de mesa e caixa sempre. Eles já botaram um trampolim aqui, meu parceiro. Ó. É, tamo avançando, hein? Que da hora, velho.
Eita porra. Véio. Back to basics. Cara, imagina você poder jogar isso no portátil, velho. Que delícia. Boa. Boa, dali, meu amigo. Eita, eu vou pegar ele mesmo. É do caralho, isso parece Pokémon, pô. Sombrado memorizado. Ó, e tem uma escadinha que vai dar pra cá. Que vai dar pra cá. Caralho. Velho, fui pra muito lá em cima. Ô, louco. Deixa eu ver o que é que tem aqui. Pô, é fenda, né? Tá moleste, foi mal, gente. Caiu o ventilador aqui. Não caiu, né? Ele só deu uma brochada. Carai, véi. Eu amo a excelência na simplicidade da Nintendo. Não é feijão com arroz. Simplicidade, é outra parada. Que legal, você consegue se teleportar dentro da dungeon, né? Eu pego esse escudo aqui. Será que é... Não sei se é pra eu entrar nessa porta agora. Não fui aqui, é? Por que é que tá cinza? Pô, como é que eu passo aqui, velho? Ah! Eu tô esquecendo dessa... Da Ultra Hand, tá ligado? Eu tô esquecendo.
Não, esse tamborzinho. Pra isso acontecer. Pô, 50 rúpias. Tamo bem, tamo bem. Eita, ferro. Bora botar os Pokémon pra brigar, pô. Valeu, parceirinho. Porra! Eita! Ah! Aquele ali não é a pessoa que enfrentou o monstro azul? Ele vai estar corrompido. Ah, não, gente. Lascado. Cadê? Aqui. Cara, é Link, né, velho? Que medo, pô! Toma aí pra tu parar de... Dali! Boa! Ai, meu Deus!
era uma... Caramba, velho, era um clone. Essa foi por pouco. Ele parecia aquele cara que te ajudou, mas dessa vez ele te atacou. Senti que ele era... estranho. Como os impostores lá do castelo. E parece que ele esqueceu algo. Espada misteriosa. É a arma que o espadachim da túnica verde empunhava. O nome Link tá gravado nela. Mas caramba, pra ser um clone tem um item muito específico dele. A não ser que a gente vá encontrando o Link e ele use bumerangue. E a Zelda vai pegando. Agora ela vai usar isso? Sinto energia poderosa emanando dessa espada. Diria que é mais poderosa do que as fendas grandes. É, essa espada possui um poder muito especial. É muito bonitinho, velho. Ah, não! Esse jogo não para de surpreender, pô! Você parece muito poderosa, assim como aquele cara que usa roupas verdes. Aperte o direcional pra cima pra erguer sua espada e evocar a espadachim. Após a transformação, use Y pra atacar. Enquanto a Zelda estiver transformada, segure ZL pra se defender com o escudo e aperte B pra saltar mais alto que o normal. Por fim, segure Y pra acumular carga e solte pra executar um ataque giratório. Olha o pulo de Link, velho. Que falta faz, hein? Você obteve um pouco de energia. Que isso? Por que eu peguei isso aí? Ai, caralho, agora que eu tô vendo que eu tenho energia. Aí destransforma, né? Ao evocar a espadachim, o medidor de energia no canto superior esquerdo da tela começará a diminuir. Caso ele se esgote, ou você aperte pra cima, né? Zelda voltará ao normal. Acumule energia pra encher o medidor. Ó, peraí, deixa eu me situar. Tá. Velho. Um grampo de coração. Beleza, você pode usar trajes e acessórios que concedem uma série de benefícios. Para equipá-los, aperte o menu mais e selecione a opção equipamento. Que da hora! Agora é possível usar amiibo? Não. Itens importantes, inventário, equipamento. Olha, um pequeno acessório de cabelo que faz corações aparecerem com um pouco mais de frequência. Que legal, velho! Esse tamborzinho, velho. Ah, não. Não acredito. Não acredito. Se eu tiver em cima dela, será que dá? Não, pô. Aí ela... Acho que é porque não dá, né? Não! Ô, louco! Olha onde eu tô, hein? A sala do chefe. Não dentro dela, né? Mas estamos diante dela. Legal.
O pilar de teletransporte foi registrado. Você pode viajar para esse ponto quando quiser usando o mapa. Tá, é só dar pra vir pra cá, né? Ah, piranha plant, porra! Queima! Papadeco. Memorizado. Velho. Essa mardita aqui, né? Não! Vai. Dale! Isso! Nem precisei subir. Cara, que jogo divertido. Gostoso de jogar, bicho. Vamos aqui primeiro. Olha o meu cavaleiro vindo ali. Caralho, essa mecânica é muito boa, pô. Eita, ferro. Tá lá em cima? R$50. Cara, isso é muito legal, velho. Mas será que todo Zelda vai ser assim agora? Que tipo, use sua criatividade pra passar dos desafios. Ó. Como é que você vai fazer aqui? Ela pode puxar também, né? Aqui deve ter a chave, né? Pra gente ir pra outra sessão. Olha que legal o Juan tá falando. O bom de ver você jogar é que eu fiz esses puzzles de formas diferentes. E é da hora, não tem um jeito certo, um jeito errado. Pode ter um jeito mais difícil de se fazer, né? No começo do jogo a gente observou, né? Que eu tava tentando fazer uma parada mais difícil e era mais simples. Aí, pô, você percebe, pá, o negócio é você ter paciência. Olha que legal, ó, pegamos uma chave como esperávamos. Ali, ó. Deixa eu dar uma olhada no mapa. Da hora, ó, porque vão ter duas escadas aqui. Certo? Ó, a escada da primeira sala, elas duas vão levar pro mesmo lugar. Tá bem de boa. Talvez aqui já esteja a chave do chefe, né?
Mas peraí. Tá molesta, como tá alto esse negócio? Que legal, a gente perdeu uma fada lá atrás, né? Que a gente pegou primeiro a fada pra depois a garrafa e agora a gente achou uma fada. Fada é bom demais, meu irmão. Se você morre, ela te ressuscita com, sei lá, metade do seu HP. Cara, como é que eu vou subir ali? A porta tá fechada, né? Tipo, agora que eu vi que tem atalho pra você botar as paradinhas que você mais usa. Ah, Zelda, eu quase esqueci. Há mais uma coisa que você pode fazer com os movimentos sincronizados. Após estar sincronizada com algo usando X, tente segurar R. Enquanto você estiver segurando R, seus movimentos serão iguais aos do objeto com o qual você está sincronizada. Beleza. Volte, rapaz. Olha que da hora. Esse jogo é demais, papai. Não. Vá. Ah! Arrudei! Dei a volta! Mas aí, ó... Caralho, é muito comando, bicho. Chega mais pertinho. Tá, mano. Beleza. Estamos chegando. Cacete. Mas você tem que esperar ele ir, né? É que eu tô confundindo o botão, velho. Limpando a dungeon. Ah! Cara, desculpa o susto aí, gente. A chave do chefe.
O quê? Obrigado, meu amiguinho! Carai, que da hora, velho! Eu tava testando só aqui. Ele foi lá e me ajudou, pô! Pra mim ele só combatia, tá ligado? O movimento básico. Ele foi lá pra eu pular aqui, pra ajudar a minha Zeldinha. Beleza. Como previ... Ah, não, ó. Como previmos nada. Não, é isso, ó. Pegamos a chave do chefe. Agora é só ir. Ah, ó, legal, a gente saiu por aquela porta, ó. Vamos lá! Pra encerrar! Não tem ninguém aqui? Mas eu senti que meus companheiros estavam por aqui, com certeza. Talos sísmico. Ah, não! Os meus companheiros estão dentro daquela criatura. Precisamos salvá-los. Vamos lá, a gente consegue. Melhor esse cavaleirinho. Vai, vai! Boa, boa, vai! Dá pra fazer isso também, ó. Da hora. Ah, melhor ele. Acho que ele tira mais HP, né? Peguei energia, boa. Achei que tava faltando algo, mas... Que bonitinho. Zelda, esses são os meus companheiros. Nós conseguimos libertá-los. Eles estão cheios de energia, prontos para trabalhar. Finalmente poderíamos reparar a fenda. Com a nossa habilidade de produzir ecos, poderemos restaurar toda a área que foi engolida pela fenda. Observe.
Eu achava que era um bichinho, mas são vários, né? E aí é mais mapa pra você explorar, né? Pô, que da hora. É muito satisfatório esse jogo, pô. Meus companheiros compartilharam um pouco dos poderes deles comigo. Pô, muita energia, hein? Olha! Agora é quadri. Sinto que agora consigo ajudar ainda mais. Tri obteve mais um triângulo. Aperte Y para criar todos os tipos de eco. Assim, eles também me contaram uma coisa enquanto a gente reparava a fenda. Disseram que aquele monstro enorme de pedra apareceu e capturou eles. E que por isso não conseguiram fechar a fenda, eles estavam presos dentro do monstro. Ah, e outra coisa. Quando a gente fecha as fendas, aparece um cristal. Ele é tão bonito. Zelda, fique com ele. Uma chifurínfula. Você recebeu de Tri 5 cristais desconhecidos. Bom, já acabei o que eu tinha de fazer. Podemos sair quando você quiser. Agora que eu notei que não foi a nossa barrinha quando a gente se transforma em Zelda Guerreira que melhorou para o nível 2. Foi a nossa capacidade de gerar eco. Então, por exemplo, o eco do soldadinho é 3. Já pega 3 triângulos aí do Tri. E aí se eu pego a pedra, o soldadinho some. Não mais, porque a pedra é 1 triângulo, o soldadinho é 3, temos 4 triângulos, então perfeito. Então eu posso colocar o soldadinho, uma pedra e tacar a pedra para combater ao lado do soldadinho. Podemos sair quando você quiser. Acho que aquilo ali é uma saída. Você obteve um porta-coração. E aí aumenta um coração direto, né? Aqui conseguimos viajar entre o mundo inerte e o seu mundo. Quer voltar ao seu mundo? Simbora. A gente platinou o castelo, pô. Lá vamos nós! Desapareceu, o que significa que podemos acessar o lugar para onde estávamos indo. Se conseguimos fechar o mesmo em outros lugares, poderemos fechar todas as fendas e salvar o seu pai. Fazer o mesmo em outros lugares, né? Ei, vocês, um momento, por favor. A ministra! Sou Sestria, ministra de Hyrule. Desculpe interromper, mas onde estamos? E a esposa do cara deve ter voltado, ele deve estar grato a gente, né? Princesa Zelda? Não a tinha reconhecido com essa capa. Por que Vossa Alteza está vestida assim? Além de não termos conseguido salvá-la daquela fera, ainda pusemos em perigo. Confesso que seu poder me surpreendeu. E seu amigo Tri acompanhou Vossa Alteza o tempo todo? É admirável. Muito obrigada, Tri. Você consegue me ver? E quem não conseguiria ver um ser flutuante tão adorável? Pensei que só a Zelda era capaz de me enxergar. Então a Madame Impa não conseguiu ver você? Que estranho. Mas vamos deixar esses mistérios de lado. Estou preocupado com o rei e o general. Precisamos de um plano. Há muito que ponderar. Mas, antes de mais nada, vamos até o lugar sobre o qual a Madame Impa falou, indicado por esse ícone. Ah, tô me precipitando. Pode me emprestar o mapa? Se me recordo bem... O irmão da Madame Impa mora no lugar indicado. Ele é alguém de confiança que poderá ajudar. Ai. Eu conheço o caminho. Sigam-me.
as fendas misteriosas. Que da hora, velho. E a gente só explorou aqui, ó, um cantinho do sul. Olha o que tem ainda, bicho. Ah, gente. Fenomenal, velho. Eu tô muito feliz. Tô muito feliz. Queria, inclusive, agradecer de novo esses apoiadores lindos aí que apoiaram a vaquinha da Nintendo. Ou seja, eles apoiaram esse Zelda e o Mario Luigi Brothership que a gente vai cobrir em novembro. E eu tô muito feliz, velho. É... videogames. Jogos. É isso, velho. A Nintendo, ela consegue fazer videogame na sua essência. Pode não ter o gráfico mais realista possível, mas é... pra mim, jogar é isso. É a diversão, é uma mecânica criativa, é você... tá feliz com aquilo que o jogo se propõe. Então, baita êxito aqui. E é isso. Um beijo para todos vocês. Nos vemos na próxima.